Caros amigos do Instituto Plínio Corrêa de Oliveira, salve Maria! A caravana Cruzada do Terço continua pelas estradas do Brasil, percorrendo agora os estados de São Paulo e Rio de Janeiro. A participação das pessoas, dos transeuntes, que passam pelo terço que está sendo rezado é muito grande. As pessoas participam, param. Estamos realizando esse terço nas cidades para que Nossa Senhora proteja nossas famílias do coronavírus e do socialismo. Agradecemos a todos aqueles que estão acompanhando a caravana pelas lives do canal do Instituto Plínio Corrêa de Oliveira e também aqueles que acompanharam pelo Instagram e pelo Facebook do Instituto Plínio Corrêa de Oliveira. Se você ainda não é inscrito em nosso canal, inscreva-se agora, ative as notificações para receber as próximas lives, os próximos vídeos do canal. Também fazer um convite para você que já acompanha ou que começa a acompanhar agora, para colocar as suas intenções na descrição ou no chat da live, colocar as suas intenções para que nós incluamos também essas intenções nesse terço que nós fazemos em praça pública. É só colocar na descrição do vídeo ou no chat do vídeo ao vivo. As cidades que nós passamos. Nós já passamos por várias cidades de São Paulo, Rio de Janeiro. Bem, a caravana como que começou em Brasília e em São Paulo simultaneamente. Depois, os caravanistas do Instituto Plínio Corrêa de Oliveira se encontraram e aí partiram-se em direção ao interior de São Paulo e também ao interior do Rio de Janeiro. As cidades: São Paulo, Brasília, Barra do Piraí, Barra Mansa, Piraí, Rio de Janeiro, Cabo Frio, Maricá, Mendes, Niterói, Nova Iguaçu, Saquarema, Taubaté, Vassouras, Volta Redonda, Queimados, Aparecida do Norte, rezamos lá em frente à imagem de Nossa Senhora, Casimiro de Abreu, Macaé e Barra de São João. São essas as cidades. Posso estar esquecendo de alguma, caso eu tenha esquecido, nós colocaremos na descrição do vídeo. Por que eu poderia estar esquecendo? Porque nós normalmente dividimos em dois grupos a caravana para que nós possamos atingir mais cidades, cada vez mais cidades, para rezar o terço com Nossa Senhora. Então um grupo vai para algumas cidades, outro grupo se desloca para outras cidades e nós conseguimos assim abranger o maior número de cidades para rezar o terço. Ontem nós estivemos passando em uma região na cidade de Quissamã, porém nós não conseguimos entrar na cidade. Tinha uma barreira sanitária e não foi possível entrar com Nossa Senhora nessa cidade para se rezar o terço. Eu vou mostrar aqui agora um vídeo que nós gravamos logo depois, quando paramos num posto de abastecimento, de contando o que aconteceu. Olá, caros amigos do Instituto Plínio Corrêa de Oliveira. Estamos aqui no estado do Rio, continuando a Cruzada do Terço, para pedir a Nossa Senhora para que proteja nossas famílias do coronavírus e do socialismo. Acabamos de passar pela entrada da cidade de Quissamã, no estado do Rio, mas infelizmente fomos barrados, nós não podemos. Aí foi a primeira cidade que nós não pudemos entrar por causa de uma barreira sanitária de coronavírus. Não nos autorizaram a entrar. Bem, Nossa Senhora, então, não pode entrar nessa cidade para nós rezarmos o terço, mas não é esse o problema. Continuamos a caravana mais para frente em outras cidades. Gostaria aqui também de colocar uma senhora de Taubaté que rezou todo o terço conosco lá na cidade e que deixou seu depoimento, o que ela também recomenda para todos aqueles que estão acompanhando a caravana e assistindo esse vídeo agora. Bom, bom dia, dona Aparecida. Bom dia, bom dia. Que a senhora recomenda para as pessoas, para os brasileiros que estão enfrentando essa pandemia nesse momento que vivemos, essa crise, essa situação, né? Que a senhora recomenda que eles façam nesses dias difíceis? Olha, eu estou aqui nessa tarde, né, que já é meio-dia, e fiquei muito surpresa de chegar aqui e encontrar a imagem de Nossa Senhora de Fátima. Fiquei muito feliz. E o que eu recomendo para as pessoas nesse momento tão difícil que a gente está passando é que elas exercitem a sua fé através da oração. E nada melhor como a oração do Santo Terço. Eu, inclusive, saí da minha igreja agora, a Paróquia Sagrado Coração de Jesus, aqui em Taubaté. Eu participo do grupo de oração lá, coordeno o grupo de oração Protegidos de Maria, Maranatá. E vim aqui para a cidade e fiquei muito surpresa quando eu vi a imagem de vocês aqui, né? O instituto de vocês, que eu admiro muito. E vim para rezar o terço na catedral e acabei rezando com Nossa Senhora aqui na praça. Sim. E eu recomendo, porque é uma oração muito poderosa, o Santo Terço. Não tem outra coisa melhor do que a oração.
nada melhor do que a gente estar em oração. E em oração com Jesus e com Maria, com os dois. Então eu recomendo todas as pessoas. Eu tive um caso de suspeita na família e a minha família toda se reuniu para rezar o terço em favor desse meu sobrinho. E graças a Deus não deu positivo, deu negativo. E graças a Deus, foi graças à fé que a gente tem em Nossa Senhora e em Jesus que tudo se desfez. E eu continuo rezando porque eu acredito e sou devota de Nossa Senhora. Aliás, fiz minha escravidão com ela já. Esse ano eu completei 15 anos de escravidão com Nossa Senhora. E quero morrer amando Jesus e Maria. Essa é a minha mensagem. Muito obrigado, dona Aparecida. Que Nossa Senhora abençoe muito a senhora, a família e a toda a cidade de Taubaté. Amém. Que abençoe vocês também. Que vocês continuem firmes, levando a gente também a ser um pouquinho mais santo com o Instituto de vocês. Amém? Amém. Salve Maria. Bem, a caravana continua. Continue nos acompanhando no canal do Instituto Plínio Corrêa de Oliveira, do YouTube, também nas redes sociais, e faça a sua parte. Clique na descrição, no link que vai estar aqui, para fazer a sua doação, para que a campanha das caravanas Cruzada do Terço possa ir cada vez mais longe. Se ainda não é inscrito em nosso canal, inscreva-se agora, ative o sininho das notificações para receber os próximos vídeos e os avisos das próximas lives. Salve Maria!